galerinha, beleza? Aqui quem fala é o Mano Matheus com mais vídeo de live, vídeo de live. Então, galera, lembrando, se vocês gostam das lives, deem seu like. E, mano, cala a boca, velho, isso é muito chato, tô brincando. E, galera, não estou sozinho, estou junto com o Davi. A King! Cara, é retardado. Oh, não! Tá. Galera, se vocês gostam das lives no Hypixel, ou melhor, sem o iKing, já deixa seu like, tô brincando. iKing entra no Hypixel, já vamos começar o nosso Bad Warzinho. O Matheus, o Mito, o melhor jogador de Bad Wars. Ou melhor, né? Falam que é o Pedro DBR, né? Mas ele também é bom, sim. Ô, Megão, tu vai entrar no Hypixel? Não tem mais servidor. Tu vai entrar ou não? Barra Party Invite o Chroma. Por que você muda esse nome aí, não? Eu não entendi nada, mas tudo bem. Seu nome sempre vai ser o mesmo porque você é burro e não quer mudar seu nome que é essa porcaria. Não, Bad Horse. Seu nome sempre vai ser o mesmo que você é burro e só quer essa porcaria e você não sabe mudar o nome porque só coloca a porcaria que vem no YouTube. Nossa! Nossa, mano, tem um cara com a mesma skin. Tem um cara com a mesma skin que eu. E aí, amigão, beleza? Se ele tem bigodinho. É o meu amigo do México. O quê? Riba, riba. Ô, louco! É tudo igual esse servidor. Só se for seu irmão de camiseta, né? Você protege. Aqui, ó. O ouro pra tu. Pera. Sim. Nossa, só percebe agora isso? Pelo amor de Deus. Eu não vou colocar textura porque eu não quero colocar textura. E mesmo se eu quisesse, eu não seria obrigado porque eu não sou obrigado e ninguém me obriga. Não! Eu deixei o Action aberto. Vou fechar ele só porque, né, galera? Eu quero fechar o Action. Foi mal, galera. Não é Action, é Action. Não entendi nada. Proteja a cama! Já chegou. O macumbeiro. Oh, nossa, é o Chico Bento! É o mexicano! Deixa que eu quebro. Pega os caras. Ah, já foi, mano. Quebra! Boa! Pera, se quebrou? Tem um cara chamado Davi. Tem um cara chamado Davi, eu vou derrubar eles na ponte. Quebrou? Eles vão quebrar, eles vão quebrar! Ferrou. Nossa, eu peguei os caras aqui. Outro aqui! Peguei os dois! Caraca, mano! Que mitada! Nossa! Você viu a mitagem que eu fiz? Você viu a mensagem que eu fiz? Viu? Você falou que não era? Você falou que não era? Não era um mito? E agora, meu? Que nem você mesmo, né? Que só faz merda. Pronto, vou deixar a proteção assim. Se os caras quebrar, dane-se, tá ligado? Tô brincando. Mas nessa ilha, meu! Não, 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 tem que ser nessa. Tem que ser na nossa, sim. Vem na nossa. Tá, fica na nossa, então. Fica na nossa, caso você for colocar esses troços. Tá, fica na nossa. Você é burro, hein? Tá, fica na nossa. Você só liga pra si mesmo. Beleza. Não, vem na nossa, mano.
Deficiência do King 10, né? Tô brincando. A gente mata, fi. Tô nem aí. Eu não sei o que eu tô fazendo. Isso que eu chamo de Matheus o Mito. Isso que eu chamo... Da onde? Não, não tem time nenhum vindo. Você tá louco aqui. Por quê? Da onde? Da onde? Pera. Tô fazendo uma escadinha aqui. A escadona. A série do... Do... Edu Coffee. Quase que eu falo o Coffee. Ah, agora tá vindo, né, amigão? Tenta, amigão. Tenta, amigão. Eu tenho o melhor remédio pra isso, sabe? Que resolve... Me dá iron, por favor. Resolve na hora esse remédio. É bom que eu já faço armadura, né? Eu ia colocar negócio pra quebrar a ponte. Tá. Bola do fogo. É isso. Perdeu, amigão. Perdeu, amigão. Bora lá, bora lá. Tá, deixa eu comprar a picareta. Ou se for picareta, né? Bora, bora, bora. Nossa, já tá indo. Você não é tão lixo assim. Eu dropei minha espada sem querer. Nossa, boa, boa, boa. Não, do outro não, eu não vou quebrar agora não. Olha os animais aqui, os animaizinhos de estimação. Bom, matei um. Matei outro. Nossa, mano, eu tô muito bom nesse jogo, véi. Tô matando muito cara. Galera, antes eu era um... Não, eu sempre fui bom. Eu tô muito bom no Bed Wars ultimamente. Vamos, vamos, vamos na outra ilha. Pera, deixa eu ver se não tem ninguém. Não, tem ninguém. Bora, podemos ir. Vai, King, mata esse. Nossa, King! É sempre lagado no King, tá ligado? É sempre lagado. Ai, eu fiz cagada aqui. Tudo bem. Nossa, velho, só tem... Nossa, velho, só tem o grey, o branco... Não, só tem o grey, o branco. Só tem o grey, o green e o red. Só tem o grey e o green. E o... daí só falta... Só falta e o... E daí o... Grey, green, great. Agora só falta você. Mano, meu clique é muito rápido. Oita, o cara tá com espada de ferro. Nossa, não dá pra matar os caras. Fica na ilha, não sai não, eles vão quebrar. Fica na ponta. Eles estão indo pra nossa ilha, provavelmente eles vão quebrar. Dependendo da sua reação. Né, King? Eles estão vindo, eu vou derrubar um. Ah, ele não caiu na ponte, mano. Acredito nisso. Agora ele caiu? Ele não cai na ponte, mano. Dificuldade de morrer, velho. Boa, zero de vida. Deixa que eu mato o roubador de kill. Bora, bora, bora. Você é ladrão, rapaz. Bora, bora, King. Você bate nos caras ou você quebra? Eles vão pegar nós. Eu falei, King. Bora, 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 King. Bora, King. Deixa eu ir, King. Ai, King. Não, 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 não. Vou quebrar, vou quebrar. Nossa, King, por que você ficou na frente? Nossa, ai, meu nariz, mano. Nossa, King. Nossa, mano. Meu nariz tá doendo muito. Que raiva. Não sei por quê. Vai, King. Nossa, King. Ah, mano, foi quebrar, mano. Daí o cara vem. Nossa, King, isso é muito... Boa. Bora, King. Nossa, eu quase caí. Se esconde. A proteção deles tá muito michuruca. Vai, King, quebra, quebra. Tá, eu quebro, eu quebro. Quebrei.
Nossa, o cara tá de kill aura. O cara não tomava dano. Kill aura. Só tem vermelho. Quer ver o vermelho vir pra cá? Eu vou no vermelho já. Eu vou no vermelho já. Fica aí na ilha que eu vou acabar com o vermelho. Caso eu não consiga, nós vamos ter que é. E no modo Aiteus. Modo Aiteus Ultra Zoomer. Ultra Zoomer. Eita, o vermelho que mob! Não, é modo Zoomer. Modo Zoomer. Nossa, mano, tá forte, hein? Fusão. Tata Power Ranger. Matou? Tá, vou lá acabar com ele. Tô indo. Tan, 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 tan. Matei. Nossa, ele não morreu. Ele ficou com 1 de vida. Só bom, essa espada só deu 1. Essa espada só deu 1 de espada. Nossa, nós vamos perder. Ah, mano, se nós perder. Quê? Sério? Como? Nossa, eu me matei. Não tô nem aí. Nossa, mano. Temos chances. Temos muitas chances que morremos. Eu estou triste. Não temos chances! Olha, o cara é hack, mano. Dá pra ver esse hack. Comentaram na live. Nossa, mano, os caras assistem e não comentam. Isso é muito mal, hein? Que tristeza. Hashtag comenta na minha live. Ó, o Douglas. Hashtag comenta também. Começou? Oh, o Perenin tá rico. Vai. Cheguei. Cheguei chegando bagunça. Dá os ferros. Azorra toda. Não, eu falei cheguei, ô, seu surdo. Não vou proteger. Eu vou pra ilha, por favor. Senão nunca mais jogo contigo. Não, não viu, não quero ver. Então cala a boca e joga. Ah, que legal. Protege aí, por favor, empresa. Ó, zera. Cheguei. Cheguei, chegando. Bagunçando a zorratura. E que se foda, eu quero mais. É que se foda. Tô brincando. Ah, não alcançou. Vida triste. Oh, quando a ponte falta uns 3 blocos. Aqui é o diamante. Aqui é o diamante. Faltou o bloco mesmo. Que raiva. Ou melhor, I do, já tô com 10 diamonds, antes diamond, 8, 3 diamonds também. Olha, boa, cliquei na bandeirinha. Nossa, mano, é muito time, na moral. Daí eu derrubo os gemas, tá ligado? Eu vou colocar forte, que eu quero esmeralda. Eu não gosto de ir pro meio, não. Vamos ver, tem... Tu tá quietinho? Nossa, já tem Forge, Iron Forge e Trap. Nossa, mano. Valeu. I love it. I still care. Um diamante, né? Não é love, não é assim a música. É assim, ó. I love it. Nossa, só. Tem um negócio que dá acesso pro meio, só que nós temos. Ah, nossa, tive uma grande ideia. Vou ter que jogar essa. Bom, basicamente sempre as coisas começam pelo menor e terminam pelo maior, então. Né? Pelo menor, né? Sua anta, ó. Ué? I love professora de matemática. Meu professor de matemática é muito legal. Pena que ninguém pergunta, não. Nossa! Será? Que é isso?
Deixa eu terminar a ponte, King. Ai, King. Retardado. Tô brincando. I don't care. I love it. Nós somos o branco. Se mata! Se mata! Nossa, eles vão pegar nós. Ferrou. Ah! Não, tem que morrer, certo? Não. Estão indo, mas não chegaram. Trap Treasure! Trap Treasure! Trap Treasure! Ah! Nossa, o cara não caiu, velho! Ah, tá, né? Matei o cara. Bora lá então no branco, já que você tá enchendo o saco. Nossa, eu sempre confundo. I love it. Nossa, que demora. Bora, King. Tô indo, King. Bora, King. Só segue. Nossa, essa merda. Confia em mim? Eu confio. Eu confio em ti. Bora, King. Nossa, esses blocos aqui. Ô, branco aqui. Eu sou muito bom em PVP. Boa. Nossa, mano. A proteção zoou no cara. Travou. Boa, a cama tá aberta. Nossa, eu lancei o cara pra um lugar e quebrei. Mano, eu lancei o cara pra um lugar. Mano, o cara voou, velho. Lá pra cima, mano. Com a TNT aqui. De o quê? De provar que você é... Que você é inútil? Que você não é inútil? É, os caras dançam pra... Quem? Ah, é fácil. O Hanzan, você foi morto pelo Hanzan. Eu derrubei a menininha, boa! E aí, a menininha? Derrubei a menininha, coitada. A menininha, a menininha, a menininha, a menininha. Ó, a menininha, a menininha, a menininha. I love it! Bora, bora pro meio? Seu, o Chroma. O que rolou? Você é Luke Roma. Vá, você vai, você vai, você. Olha os caras aqui. Eita, tem um cara subindo aqui. Olha o cara vindo. O cara tá vindo pra nossa ilha. Cuidado. I love it. Olha o cinza. É o cinza. E pega por trás e morre. Nossa, mano. Que mintagem. Que vitagem, né? Não dá pra ganhar, não dá pra ganhar muito, cara. Protege, fica na ilha. Vamos colocar vidro. Pega os... Fica olhando se os caras não estão vindo. São emprestas, tá brincando. I love it. Não. Sai, sai, sai. Que burro! Boa, já tenho. Que burro! Dá zero pra ele. Dá Iron! Nossa, mano. Dá Iron! Nossa, você é muito burro. Dá Iron! Dá Iron! Nossa, mano. Dá Iron! Aê! Feliz, tô brincando. A gente xinga, mas a gente se ama. Tô zoando. Vai, protege aqui pra cima. Ai! Eu vou lá. Olha a barreira! Mano, esse amarelo tem demência, hein? Indecente, indecente! I love it! Nossa, eu matei o cara na espadinha ainda. Nossa, mano, eu quase matei o cara. Ah, mano, sempre os caras ficam com 1, 2, 3, 4 de vida, velho. Ah, mano, que vontade de morrer. Matou? Boa! Ah, o amarelo já era. Nossa, e o verde? Ih, só tem o verde. Ah, é verdade. Bora então no verde. Ben 10 Omniverse. Omniverse. Eu tô na ilha, mano. Quem entrou lá, Cal? Eu vou expulsar. Ah, só tem tu. Só... Tem gente na ilha?
Tamo clear, tá ligado? É tipo do nada, cara. Tamo clear. I love it. E lembrando, galera, se vocês gostam da live do canal, se inscrevam no canal. Agora, se vocês não gostam, se vo que vocês cuidem da vida de vocês, se eu estou brincando. Eu sou minguado. Eu vou pra ilha deles. Me deseje sorte, amigão. Ah. Bora. Eu tô indo com TNTs. Por favor, tente lá pegar a esmeralda pra mim. Você pode fazer esse favor pra mim? Por favor, mano. Vai pegar a esmeralda. Ai, deixa que eu vou. Sem prestar. Tô brincando. I love it. Vai, vai, vai. Eu tenho pena do amarelo. O perigo é meu nome do meio. Essa merda que o amarelo fez. O karma alguma hora vem buscar. Nossa. Isso já é o que você faz, né? Notas! Não! Talvez mude então. Se alguém tiver coragem de. Já tô aqui no meio. Nossa, esse meio é uma. Dificilmente difícil. Difícil, tá ligado? O cara do nada. Difícil. Precisa de duas esmeraldas. E tem um cara que acabou de passar por aqui. Nossa, que susto. Pensei que era alguém. Para com isso! Ai, King! Eu vou te expulsar dos irmãos Locke. Nossa, quem tá. Ai, King, sua voz tá muito baixa! Que raiva! Onde que é a nossa ilha, galera? Ah, tá, que susto. Eu ia te expulsar dos irmãos Locke direto. Pera, qual a nossa ilha? Ai, King! Meu Deus, cara, você tá tardado. Eu vou esclarecer uma regra. Se seu microfone bugar, você expulsa os irmãos Locke na hora. Qual que é a nossa ilha, véi? Eu não tô achando. Ferrou. Achei. Ai, King! O que aconteceu com o microfone? Nossa, mano. Ó, o cara aqui, o cara aqui. Other friends are heroes, take his turn. And from the sea. Ai, King, arruma seu microfone, véi. Que. Nossa, mano. Que raiva. Eu me perdi na nossa ilha. Ah, essa aqui. Não, pera, não. Nossa, mano, não, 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 na moral, não sei onde é que é a nossa cama, não tem como ganhar. Nossa. Pera, galera, deixa eu ajeitar aqui. Ai, King! Meu Deus, aqui. Meu Deus, mano. Perdemos fazer o quê? Oi, King. Que é com seu microfone, velho? Meu Deus, mano. O que eu tô trolando? Não, sério, tava um barulhinho assim. Né, a galera sabe que tá. Ai, agora voltou, né? Nossa, velho, a Bad tava destruída porque eu não sabia onde que era nossa ilha, velho, na moral. Que droga. Não vai voltar, Tuzado. O Hendaikin, ele é tudo, já volto, ai. Já. Ele não se preocupa com as gravações, ele deixa as gravações um lixo, tá ligado? É o que ele é, tô zoando. O Diamond, o Diamond, tá ligado? E a galerinha? Mó na bad, tá ligado? O cara deixa.
Lembra, galera, se vocês ainda não conferiram o vídeo que teve hoje mais cedo de... esqueci. É, de Minecraft Survival e outro lá... Ah, mano, o cara vindo já. Ai, tô! Vem pra cá, menininha! Que raiva, não, que raiva. Vem aqui trazer bloco pra mim, pra eu terminar aqui. Ah, melhor. Quer ganhar ou não? Tararana. Boa, caiu. Quebrei. Quebrei. Matei. Ah, não, e o meu não, certo? Nossa, mano. Eu não morri nenhuma vez pro cinza. Eu só quebrei e bati direto. Eu sou muito bom. Não é? Eu já tô com 3 lives. All my life to put me in the... Eu já coloquei help e the trap. E o que mais que dá pra colocar? Vamos colocar help e the to these whites. These are the falling in the... No bare, no bare. Down, um bar no stand, tal. Stranger Things. No bar. Eu sei jogar, você não. Nó. É mentira. O cara só canta a música do Stranger Things. Eu não tinha feito brincando esse divertido, não. Sim. A primeira semana que lançou a segunda temporada, eu assisti. Quando lança, eu assisto todas as séries em 2 ou 3 dias. Tipo, essa Everything Sucks, eu assisti os 10 episódios em, acho que, 3 ou 4 horas. Não, 3 horas seguidas. Então, eu assisti tudo seguido. Eu descobri que é uma bosta. O elenco do quê? De você? Nossa, King, se for pra você começar a falar besteira, eu já vou te expulsar dos irmãos logo. Se eu falar merda. Tardado. Oi, King. Vai lançar aqui. Tu tem que assistir aquela série lá, Van Helsing. Eu falei pro meu professor de geografia no final de semana para ele assistir. Se ele não assistiu, é porque, né, ele não me escutou, né? Que triste. Pronto, agora o próximo é Emerald Forge. 6 diamantes. Ai, do Will House. Sai da minha casa! Tô brincando. Hora de aventura. Eu vou no vermelho. Guarda no baúzinho normal. Guarda no baúzinho normal. Eu já pitei quando cheguei a 30. Então não sou obrigado. Entendeu? E eu acho que não, ninguém. Não, muitas pessoas não gostaram disso, então eu não vou pintar, não. Que eu prefiro meu cabelo normal. Bom, os 100 subs. Os 100 subs, o que que eu posso fazer? Eu fiz aquela homenagem lá, né? Agora vai meter a. Desafio do. Ah, é verdade! Eu vou ter que gravar um desafio. Alguém de vocês vai ter que. Vai comentar. Desafio aqui pra mim. E já quebrei do vermelho. Alguém de vocês vai ter que comentar aqui pra mim um desafio pra eu fazer. É o que que. Ficar com o quê? Beleza, vou fazer isso. 2 minutos? Não, 1 minuto. Eu não sei. Não. 1 minuto. O vídeo vai ser rápido.
vídeo vai ser rápido. Eu tô indo em todas as ilhas quebrar. Pior que é verdade, eu sou bem esperto. Eu vou no amarelo. Não! Nossa, mano. Eu vou quebrar o último time. Ah. DP. Fica ligado então, amigão. O cara tá ligado que tem que fazer coisinhas. Ó o verde. O quê? Não! Não, é coisinhas. É o jeito da música, mano. Qual que é o... Ah, olha o branco lá. Tô indo no branco! O verde, o branco aqui. O branco aqui! Nossa, ah, ele tá com espadinha ruim. Ele vai me matar mesmo assim. Ele me matou mesmo assim, mano. Nossa, eu nunca mais jogo Bad Wars. Falou, galera. Parei a live, só que não. Mano, o branco tá lá do outro lado. Eu fico uma hora. Ah. Eu vou calar a boca. Sanduíche de... É bom se for sanduíche de... Ah, não, é sanduíche de amendoim, deve ser bom. Vai, faz forge. É sim, sério? Eu nunca comi pra saber, então cala a boca. Sério? Pena que eu não pergunto. Ó. Sério? E tem gosto do quê? E por que que não é bom o seu... Alguns têm seu próprio gosto, né, amigão? O verde aqui. Nossa, o verde tá muito forte. Nossa, véi! Morre, desgraça. Podia ter matado. Ô, oh, esse Telogon é um filho de uma mãe, mano. Telogon. Ah, e o branco tá do outro lado e eu atravessei tudo pra chegar no branco. Vamos pro branco. Sanduíche de geleia. Não, vou lá pelo céu. Não, tem lá. O quê? Que idiota você, hein? Que legal. Olha, é pior que era bom se eu tivesse... Ah, não, eu acredito que esse verde tá com flash. Eu vou quebrar o retardo. Ah, mano. Vamos lá acabar com o verde, 2-2? Nossa, já tá vindo esmeralda? Que legal, bora então, bora, bora, bora. Ele tá indo pra nós, ele tá indo pra nós. Fica aqui, ele tá vindo. Vai, ah. Espera ele. Vamos fazer time. Pronto. Vai. Boa! Diga ok. Valeu, verde. Você é muito do bem. O verde é humidão. Nossa, consegui fazer time com ele sem ele me atacar. Vai, go white. Olha o branco lá. Então, olha ali em cima. Ah, go white. Oh, eles estão vindo por cima. Pera, Dairo, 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 por favor. Aqui, valeu. Nossa, nós vamos perder. Ah, mano, sempre falta um ou dois times. Mas não, tem que ser. Não! Perdemos. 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 Ah, a cama. Eles estão com obsidian, é impossível. Tá bom. Ah. Bora lá, então você vai invisível e quebra, pode ser? Daí eu vou batendo neles enquanto isso. Beleza, enquanto isso eu tô indo. Oh green. Oh white, quer dizer. White.
Boa, ele voltou, vai. Tô indo pra ilha dele. Mano, se nós ganhar, eu nunca. Oh, branco, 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 branco! Não morreu de queda? Boa! Filho da mãe. Boa, olha! Eles são ruins no PVP, isso que eu percebi. Boa, tá feita a ponte, só nós pular lá. Bora. Por quê? Já pulei, já pulei, já pulei, já pulei. Nossa, morri. Nossa, mano. Só morro, velho. Quebrou? Nossa. Quebrou? Tem cara aqui dentro. Tem cara aqui dentro, GG. Morremos. Não, eu sabia que eles iam quebrar. Nossa, eu nunca mais jogo Bed Wars, mano. Eu não acredito. Não. Você destruiu, só tem um. Só tem um. GG. Eu ia me matar. Tá, fica na ilha, os dois. Ah, só tem o verde. Beleza. Cadê o verde? Bora nós dois. Bora nós dois pra ter honra. Cadê você? Cadê você? Tá, eu tô indo pro meio também. Tá, eu tô indo aí também. Não acredito. Não acredito que você destruiu. Tá. Fica no meio. Qual meião que você subiu? Ah, já achei. Cadê? Ah, achei você. Vem aqui, deixa eu matar, tô implorando, deixa eu matar. Eu falei, deixa eu matar, King! Nossa, mano. Nossa, King, não jogo mais com você, falou. Nossa, filho da mãe, mano. Que droga. Nossa, mano, que raiva. Não, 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 na moral, King. Eu falei, véi! Isso é burro, mano. Ô, esse Raptor só fica xingando, mano. Que bosta. Isso é chato, hein, cara. Esse Raptor fica xingando no chat. Acho que é tardado. Demente. Beleza, galera. Nossa, eu falei pra você deixar, mano. Nossa, velho. Ficou muito bravo quando você faz isso. Nossa, é de bullying. Mas por que que você. Mano, você não esperou, seu lixo. Vamos ver. Escolha um. Esse conteúdo está me perturbando. Nossa, mano. O cara mata o cara. Sei. Mas enfim, eu vou parar a live então, beleza? Foi legal. Nós ganhamos ainda, galera! Que legal, galera! Mas enfim, galera, se vocês gostaram do vídeo de hoje, da live de hoje, deixe seu like. Isso é no canal do iKing, do meu canal. Foi muito legal essa live. Então é isso. Se vocês gostaram, comenta aí. Até a próxima live. Fui. Tchau!
Valeu, galera. Fui.